Não se esqueça de avaliar o vídeo, beleza? Compartilhando, comentando e se inscrevendo no canal. Valeu!
mais. Não se esqueça de avaliar o vídeo, beleza? Compartilhando, comentando e se inscrevendo no canal. Valeu! We'll be right back.
Então é isso, pessoal. Espero que tenha gostado. Até mais. Não se esqueça de avaliar o vídeo, beleza? Compartilhando, comentando e se inscrevendo no canal. Valeu!